Do meu tambor não sai apenas som, sai reza, pedido, Imagina se toda a história de um devoção. povo, No seus meu sonhos, ilusões, tambor aspirações, tem desejos, tocado a cor sofrimentos, fosse contada com as mãos. Olha para tua mão agora. Imagina tudo que já viveu sendo contado somente pelas mãos. Existe um povo que faz isso. Ilu, o som do sagrado. Mãos que chamam o sagrado à terra, que contam histórias, que trazem desejos, sonhos, aspirações, falam de ancestralidade, de resiliência, de resistência. Eu te convido para acompanhar esses 4 episódios da série Ilu, o som do sagrado, e entender o que essas mãos que atravessaram o oceano nos contam. a cura da ferida. Se dói o coração, Mamãe Oxum me guia. E nesse mar da vida, conto com Iemanjá. E de quem é minha paz? É do Pai Oxalá. Da minha voz sai chamado ancestral. Do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal. Resisto a tudo com o meu cantar. Pra pedir caminho, se não tem estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal é Mamãe Iansã. E minha justiça Pai Xangô que dará. Pra pedir caminho, mal parar. Se não tem estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal é Mamãe Iansã. E minha justiça Pai Xangô que dará. Pai Xangô que dará. Pai Xangô que dará. Cara, meu nome é Alessandro. Comecei a fazer tambor praticamente sem querer. Fazia só os meus. Quando eu comecei a aprender a tocar, eu comecei a ficar curioso, né? Eu sempre fui curioso. Então eu queria saber como era feito. Comecei a fazer manutenção. Aí um dia eu consegui uns PVC desses de 300. Aí, vou fazer uns tambor pra mim, né? Pra mim. Aí fiz 3 tambores. Vendi os 3. Não era pra vender, mas vendi. E aí a gurizada começou a pedir pra mim trocar couro, arrumar uma coisinha aqui, arrumar outra ali. Só que a princípio eu nem tinha a intenção de fazer tambor pra vender. E aí começou a sair manutenção, só trocava couro. E comprava o couro para colocar no tambor. Comprava e colocava no tambor. Aí começou a sair bastante, né? Aí vou tentar fazer um tambor. E aí comecei a fazer tudo à mão mesmo. Sem maquinário, sem ferramenta, sem nada, tudo na mão. Dobrava esses aros na mão e no martelo. Dobrava na marreta. Até o dia que eu consegui mandar fazer uma calandrinha para dobrar eles. E aí foi saindo, começaram as encomendas. E eu falava, não faço tambor
pra vender, cara, eu faço só pra mim, mas os amigos aí quiseram arrumar, eu vou arrumando. E aí começaram a encomenda, não, mas eu quero um tambor todo feito por ti e tal. Eu disse, beleza, vamos fazer então. Aí comecei fazendo. Alguns deram errado, outros davam. Nada começa perfeito, né? Começou alguns ruins e tal. E aí foi melhorando. E ainda tem muito a melhorar ainda. Ainda tem que aprender muita coisa. Mas tá saindo. E aí começou os pedidos, eu comecei a fazer, né? Comecei a fazer por encomenda. O material do tambor. Ferro para os aros. Cada tambor vai 4 aros desses. 2 da trança e 2 do couro. Hoje em dia vai a bolinha. Antes não ia, era só direto do couro. Vai um da trança, o outro embaixo. O reforço da lata. Reforço de barra chata, que vai aqui dentro, na boca da lata, por dentro, uma em cada lado. O tambor não ovalar, né? E a princípio é isso, esse aro fica dentro do couro. Fica dentro do couro, o outro vai por cima. Aonde dá a pressão no aperto para ele não escapar. E basicamente é isso. Cara, tem algum tambor assim que tenha feito, que tenha te marcado, tipo assim, pô, esse eu fiz e eu nunca esqueci, esse foi... O primeiro que eu fiz com pintura. Eu tô sempre inventando alguma coisa nova. E aí fazia aquelas pinturas hidrográficas, fiz curso e tal. E aí eu digo que eu vou fazer uma pintura dessa num tambor. E aí fiz um laranja com preto. As cordas, e ele era todo preto com umas caveiras em branco. Beleza, fiz aquele tambor pra mim. Não era pra vender também. Mas aí acabou que eu nem cheguei a usar ele e vendi. Fizeram comprar, eu vendi, né? E aí saiu. Esse tambor ficou muito bom. Muito bom e bonito, porque não tinha igual. E aí ele voltou pra mim depois de 3 anos. Eu reformei ele de novo, só que aí eu deixei ele verde com preto. Verde limão com preto. E aí acabei, não era para vender de novo, e acabei vendendo de novo. Me ofereceram dinheiro e eu acabei vendendo. Só que aí o que eu fiz? Começaram os lances, né? Querem comprar? Então tá. Quem dá mais leva. E aí começou, né? Uns ofereceram 200, nem respondi. Nem respondi. Outros ofereceram 800, 700, 800. Fui dormir com a proposta de 800. Não vou vender. Aí no outro dia eu me acordei com uma mensagem: te dou 1.000, vou ir buscar agora. Aí eu não aguentei, né? Eu não ganhei. R$1.000 saiu do tambor. Aquele ali marcou. Quanto tempo em média, cara, assim, do nada até o tambor pronto? Cara, eu tendo tempo, em um dia eu faço tambor. Só que claro, o cara não faz porque não... Mas eu já peço um pouco um prazo maior pra ti, porque geralmente não é só um que tem pra fazer, né? São vários. E aí tu faz a lata de um, faz os aros de outro, monta outros, troca a cor de outros, aí tu faz. Mas dá pra fazer aí tranquilo em 2 dias. 2 dias dá pra fazer um tambor. Tendo tudo na feição. Do meu tambor não sai apenas som, sai reza, pedido, devoção. No meu tambor não tem só corda, cor e mão, tem alma, vida, coração. Da minha voz sai chamado ancestral, do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal.
pedir caminho. Vamos parar. Se não tenho estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal. Cara, a corda. Que tipo de corda que é melhor? Tem diferença de um tambor para outro? A corda que tu usa conforme o couro? Como é que tu escolhe a corda? Quando eu comecei a fazer os meus em casa, a gente comprava aquelas cordas, era só corda branca. Corda branca que tem ferragem. Aquela corda é horrível, porque ela tem elastano, né? Ela tem tipo um elástico. Essa aqui não, essa daqui é polipropileno puro. Essa aqui não tem, ela não estica e não volta. Eu uso a 5 mm, tem gente que usa 6, 8. Eu não gosto de usar muito grossa porque fica ruim no aperto. E pra segurar eu acho que não segura legal. Mas todo mundo usa essa aqui, 5 mm, que é tipo corda náutica, é boa e resistente também. Mas se tu pegar num aperto mesmo, tá apertando, o aperto ficou muito justo, e tu puxar ela, corta na hora, que nem faca, ela queima e corta. Tá? Então tem que estar sempre cuidando no aperto para te não roçar muito a corda em cima da outra, para não rebentar. E tem diferença conforme o couro, a corda ou não? Uma corda dá para todos os couros que tu usar? Não, a corda com couro não interfere em nada. A corda é para dar afinação, o couro não tem muito a ver. Essa corda aqui ela puxa desde o couro bem rígido, bem grosso, até o couro fino. Claro, o couro mais grosso vai te exigir mais aperto, mais força. O couro mais fino não vai te exigir muito. Cara, me fala dos couros, de onde que tu consegue, de que bicho é, como é que tu trata, qual que é o melhor couro. Hoje em dia couro eu consigo bastante com os camaradas que conseguem pra mim, às vezes eu compro. Geralmente eu uso boi e cabrito. Boi na resposta, cabrito pra toque. Esse aqui é um terneiro. Esse aqui vai ficar terneiro na resposta, cabrito pra toque. Esse couro não é tão grosso. É um courinho médio, dá pra usar como toque também. Só que já te exige mais aperto. Mas fica bom também. Tá, no caso assim, ó, como é um vídeo para leigos, explica para nós o que é resposta e o que é toque, para quem nunca lidou. Resposta, geralmente o couro é um pouquinho mais grosso, para ele dar um retorno melhor para o couro de cima, no grave. Tendo um courinho mais grosso, vai dar um grave melhor no couro de cima. Mas não interfere muito, mas é pela manutenção mesmo. Porque tu tendo um couro mais grosso aqui, ele vai te dar um retorno bom no couro de cima e vai te economizar manutenção embaixo também. Porque para estourar um couro de boi não é tão fácil. Já o cabrito, não cuidou, já era. Umidade já era. Entendeu? Alessandro, como é que é o processo de curar esse couro? Que é tu que faz tudo, né? Curar, tu pega ele cru, foi coreado, né, o bicho, foi coreado, processo, limpar, descarnar bem, deixar bem limpinho, quanto mais limpo melhor, e estaquear na parede e deixar secar. Eu não gosto de colocar sal, tem gente que bota sal, eu não gosto, eu gosto de deixar ele secar sozinho, no sol, de preferência no sol. E aí depois tu corta, bota na água de novo, né, no caso, para amolecer, corta ele e já vai pro tambor. Aí sim, aí raspa os pelos e sol de novo. Cara, teve algum tambor que tu fez que foi um pedido assim exótico, algo fora do normal? Cara, fora do normal não, mas já foi pedido assim, sem ideia nenhuma. O cara diz, eu quero um tambor que ninguém tem igual, faz o que tu acha melhor. Aí eu já fiz, já inventei cor, já inventei desenho, já fiz de tudo. E aí vira um tambor exclusivo, né? Não vai ver outro, é só aquele. Não é como esse aqui amarelo, esse aqui tu vai ver
20 tambor igual. Agora esses com pintura e que o pessoal pede com uma cor diferente, isso aí já vai ser difícil ver. Esse tipo de amarração que tu usa, Sandro, não nos vai ver nas bordas, tem algum nome? E esse tipo de amarração que tu utiliza, Essa aqui é uma coisa tua já Não, isso daqui quando eu comecei a fazer já tinha, já faziam com essa trança aqui. Essa trança aqui nada mais é que aquelas, quando o cara fazia no colégio, aquelas pulseirinhas com os fiozinhos coloridos, é essa trança aqui. O cara pegava fiozinho colorido de videogame, fazia as trancinhas. Era aquilo ali. Mas esse tipo de trançado se tornou uma marca registrada para ti na produção dos teus tambores? Não, pra mim não. Eu faço conforme o cliente pedir. Eu já fiz até amarração tipo daquelas de djembe lá da África. Eu já fiz em tambor. É um aperto diferente. Tem outros tipos. Eu faço como quer, mas geralmente o pessoal pede assim porque é mais bonito. Não é que pegue mais afinação, que segure mais o couro, isso aí não muda muito. Mas é estético. E realmente, eu acho que fica mais bonito assim. Mas eu particularmente notei que tu trabalha mais com esse tipo de trançado. O pessoal pede mais. Na verdade, o valor do tambor é fixo. Beleza? Não importa se ele é trançado ou se ele é assim, simples. Porque não muda muito o material, pouco. Muda pouca coisa, acrescentar no caso. Tempo de vida útil de um tambor, se for bem cuidado, e os cuidados que o cara tem que ter com ele. Aí o tempo já vai dizer do dono do tambor. Agora mês passado, eu peguei um tambor para trocar um couro, um tambor que eu já tinha feito há uns 4 anos, eu acho. O tambor chegou aqui para trocar o couro intacto, zero. Compensação, eu já entreguei tambor que foi destruído em 2 dias. Em 2 dias o cara demoliu o tambor. Aí eu perguntei para ele o que aconteceu, né, cara? Porque é impossível, eu fiz 2 tambores, os 2 com o mesmo material. Um se destruiu, o outro estava inteiro. Aí perguntei para ele o que tinha acontecido, né? Por que o tambor se desmanchou? Aí ele disse que não sabia apertar e apertou de qualquer jeito. Botou os pés por cima e entortou os coros. Por isso que eu digo, hoje em dia o cara pode querer aprender a tocar tambor, mas ele tem que aprender primeiro a afinação do instrumento. Eu acho. Mas hoje está tudo mudado. Tem cara que toca tambor, mas não sabe apertar o tambor. Depende de outro para apertar para ele tocar. Isso aí tudo interfere. E os cuidados é longe de umidade. O couro não pode estar na umidade, porque o couro ele puxa a umidade para ele. Então onde tem umidade ele já puxa tudo para ele. E aí já fica macio de novo. E aí corre o risco de escapar, rasgar. Não vai dar um som tão legal como o couro bem sequinho, bem cuidado. O couro tem que estar sempre hidratado. E aí vai se formando o tambor. Daí ele volta pro sol, mais quanto tempo? Até secar. Até ele secar. Agora depois que eu puxar ele aqui para encostar os coros, fazer a casinha dos coros, eu vou cortar a borda, aí vai ficar uma sobrinha aqui.
aquela sobrinha, você tem que bater com a unha assim, tem que estalar. Tem que dar uns estalos, que aí o couro tá seco. Se tu tocar aqui e ele estiver macio assim, tu vai afinar e ele vai escapar aqui, vai correr. Porque ele não tá agarrado no ar. Não acaba escapando. Mas é até secar. Agora, esses dias de verão, assim mesmo, é 2, 3 dias no sol já tá bem sequinho. Mas isso daí, cada um tem o seu jeito. Antes tem tamboreiro antigo aí que diz que tem que. O tambor, depois de montado, teria que ficar 21 dias para secar. E não botar no sol. E não botava no sol, deixava ele secar numa areazinha arejada e deixa secar. Hoje não, hoje mudou isso aí, a gente monta o tambor, monta de manhã e toca de noite. Agora, se é certo ou errado, eu já não sei. A verdade é o seguinte, quanto mais tempo o couro, depois de montado, ficar parado, secando, melhor. E aí mais tempo parado, secando, ele vai agarrar mais aqui. Não vai ter perigo de escapar. Evita o problema. Não sai apenas som, sai reza, pedido, devoção. No meu tambor não tem só corda, cor e mão. Tem alma, vida, coração. Da minha voz sai chamado ancestral. Do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal. Resisto a tudo com o meu cantar. Pra pedir caminho, vamos ao Bará. Se não tenho estradas, Ogum vai me dar. Quem me livra do mal é Mamãe Iansã. E minha justiça Pai Xangô que dará. O saber das ervas, a cura da ferida, santo pra Xavanã. Se dói o coração, Mamãe Oxum me guia. E nesse mar da vida, conto com Iemanjá. E de quem é minha paz? É do Pai Oxalá. Da minha voz sai chamado. Não é fácil. Tem gente que acha que é só pegar meia dúzia de metros de corda, trançar, botar couro e deu. Não é barbado. Rebenta as mãos do cara, queima, faz bolha. É fácil, o cara pega comprar pronto, é fácil, né? Esse aqui tentei deixar mais parelho possível. Agora a gente vê como é que está o outro lado. Ó, esse lado aqui vai ter que descer aqui agora. A gente vem daqui para lá. Para trazer ele pro lugar dele.
O resposta estando no lugar, agora a gente foca no couro de toque. Larga ele certinho na feição. E foca mais nesse aqui, porque aquele lá depois de secar ele é difícil de se mexer. Por ele ser um couro mais grosso. E nesse mar da vida, e de quem é minha paz, é do Pai Oxalá. Da minha voz sai chamado ancestral, do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal, resisto a tudo com o meu cantar. Pra pedir caminho, se não tem estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal é mamãe Iansã, e minha justiça vai Xangô que dará. Pra pedir caminho, mamãe Albará, se não tem estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal é mamãe Iansã, e minha justiça vai Xangô que dará. Vai Xangô que dará. Vai Xangô que dará. Do meu tambor não sai apenas som, sai reza, pedido, devoção. No meu tambor não tem só corda, cor e mão, tem alma, vida, coração. Da minha voz sai chamado ancestral, do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal, resisto a tudo com o meu cantar. Pra pedir caminho, chamo ao Bará, se não tenho estradas, algum vai me dar. Quem me livra do mal é mamãe Iansã, e minha justiça vai Xangô que dará. O saber das ervas vai ensinar a cura da ferida. Usando pra Xavanã, se dói o coração, mamãe Oxum me guia. E nesse mar da vida, conto com Iemanjá. E de quem é minha paz, é do Pai Oxalá. Da minha voz sai chamado ancestral, do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal, resisto a tudo com o meu cantar. Pra pedir caminho, chamo ao Bará, se não tem estrada, algum vai me dar. Quem me livra do mal é mamãe Iansã, e minha justiça vai Xangô que dará. Pra pedir caminho, chamo ao Bará, se não
sai apenas som. Sai reza, pedido, devoção. No meu tambor não tem só corda, cor e mão. Tem alma, vida, coração. Da minha voz sai chamado ancestral. Do meu rezar sai cuidar, sai pedir, sai orar. Com meu tambor eu luto contra o mal. Resisto a tudo com meu cantar. Pra pedir caminho, vamos ao Pará. Se não tenho estradas, Ogum vai me dar. Quem me livra do mal é Mamãe Iansã. E minha justiça Pai Xangô que dará. O saber das ervas. Então é isso. Aqui tá pronto o tamborzinho. O processo de montagem é esse. Agora é só sol, deixar secar, afinar e descer o braço.